Ele tá olhando, ele não sabe. Olha, quem é ainda não. Ele não sabe. Ele tá olhando de longe. É verdade que o senhor trabalha então? Oi? Agora eu tô vendo que é verdade que o senhor trabalha. É. Boa tarde. Boa tarde. Me disseram que o senhor tava adoentado? Eu caí. Caiu do quê? Eu desci do ônibus. É. E andei uns 4 metros, caí ali lá de fora ali. O motorista que veio levantar eu, me levantou e perguntou se está bem. Eu falei, não, eu estou meio zonzo, mas eu vou embora. Mas o senhor caiu do que? Escorregou ou foi? Não, eu tropiquei. Ah, tropicou. Tropiquei. Ah, não foi falta de... Não. De alguma coisa, não? Não, não. Mas o senhor está bem. Sua cara está ótima. Você está trabalhando? Oi? O senhor está trabalhando, né? Trabalhando muito, porque me atrasou tudo. Ah, atrasou o serviço, porque o senhor teve que parar mesmo? Eu parei de mexer aqui. Sei. Mas a minha venda não parei nenhum dia. Sei. Muito, muito ruim, muito. Mas dói ainda. Ah, mas não quebrou nada? Não. Não. Diz o médico. Olha, eu não acredito naquele médico. O que ele me deu pra mim foi 9 pacotinhos de tangerina. Pacotinho assim. E um bicho de xarope, eu não tô com gripe. 9 pacotinhos de tangerina, tá aí o pacotinho? Não, eu... Pichou fora? Eu bebi tudo de uma vez. Eu tava com sede mesmo. É suco. É suco, é suco. Ah, é aquele que faz as bolinhas assim, efervescente, não? É. Ah. Você tá firmando isso aí? Tô firmando isso aí. Não, mas pode falar, não tem problema não. Ô, seu Zé, não quero atrapalhar o senhor. O senhor tá com o serviço atrasado aí, né? É. Nós trouxemos aí um bolinho pro senhor, um docinho. Mas aí se o senhor não puder conversar hoje, a gente conversa não, outro dia. Não, eu tô aqui pronto pra parar e trabalhar outro dia. Ah, é? É. Mas hoje não tem nada pra firmar aí, né? Como que não? Olha aqui os alfaces aqui, seu Zé. Mas vê? É, mas o povo gosta de ver, eu quero saber. O que que o senhor bota aí nesse alface? Tem esterco que eu tô vendo, né? Só isso aqui, ó. Dona Jandira, fica tranquila. Não apavora não, que eu tô tranquilo. Eu também não. Não, não tá bom. Ela é meio apressada, né? É. Ela quer logo fazer as coisas, né? É. Olha, assim vê. Sim, eu quero ver, eu quero ser, por exemplo. Essas mudas aí o senhor botou que dia? Quantos dias faz? Olha, é essa aqui. Ah, essa mais velha. Aquela ali é a primeira. Aquela ali já tem uns dias, né? É, essa tem... 13, 14 dias. 14 dias? É, essa tem 14 dias. Aham. Uhum. Essa aqui tem 10. E essa aqui tem 3? Não, essa aqui tem 8 dias. 8 dias. Ô, seu Zé do Café, oi. Plantar alface com essa chuvarada e com esse calor, ela sai? Olha, tempo das águas não é bom pra planta nenhuma de folha. De folha não, é. Não. E eu até não gosto de mexer com essa verdura no tempo das águas, porque ela judia muito da gente. A gente tem que subir o preço dela, ela fica menor. E mais feia, né? E mais cara. E mais porque cara. Ninguém tem. Bom, eu tô com as pés de alface bom assim, mas não aqui, tá no banhado. Lá no banhado, né? Eu tô tirando lá. Tá. E então, tá, já pegou ali, aqui e aqui. Tá, e agora, esses pés de alface, quando eles ficam bons no ponto de colher, quanto o senhor consegue vender? O terminal dele é 45 dias. Mas mesmo nesse verão? Mesmo nesse verão. É. Todo tempo era assim, 45 dias. De 45 dias ela amarga. Isso. Ela fica, dá pendão. É. Então, o começo de ar com 30 dias, com 45, o que sobrar tem que jogar fora. Mas não dá nem para fazer refogado?
dá, mas sabe, o ser humano é muito afogado, o ser humano é complicado. É complicado, né? Eles querem aquele macizinho, né? Da salada, né? Tá certo. Eu não perguntei pro senhor que preço que o senhor consegue um pé de alface se for vender pra dona de casa, assim, não pra vender de quantidade. Pra pegar aqui é R$1. R$1 o pessoal vem pegar aqui. E compensa pro senhor? Olha, compensa. Compensa no sentido. Porque ele é muito barato isso aí. Uhum. É que, ó, ninguém precisa de dinheiro, bastante dinheiro, para criar uma família. Eu, na idade que eu estou, ainda estava numa mulher com 3, 4 filhos. Porque é administração, né? Uhum. O senhor tem R$10 no bolso. O senhor administrar ele vira 50. Uhum. É 100. Se souber, né? Se souber. Então o senhor está falando que o pouco que o senhor ganha aqui, o senhor faz ele virar muito, né? Eu faço, porque eu não fico com dinheiro no bolso. Ah, já investe. Eu não gosto de dinheiro. Eu não gosto de dinheiro. No bolso? Eu gosto de mercadoria. Sim, porque aí com ela o senhor faz dinheiro. Com ela faz dinheiro. Tá certo. Eu comprei um carrinho de mais de 1 ano e meio, né? Para não ficar com dinheiro no bolso. Ele não me deu dinheiro ainda, mas ele tá aí. Tá aí. Se eu tivesse pegado o dinheiro e enrolado ele... Já era. E agora que eu achei comprador. Tá. Você quer firmar aquela de ontem ali? Não, aquela lá, o que é que você plantou? Aquele pedaço ali é milho? Aquele ali é milho que tá plantado? Do outro ali? Lado lá é? É milho, né? Eu vi de longe assim. Mas tá dando para ver? Tá, eu mas, tenho... Mas falhou muito, né? É, não dá para ver que falhou, mas tem milho ali, né? Tem. Quem que comeu? Foi a pomba? Olha, aí eu acho que é porque o milho é novo. Uhum. Tem uns gavião andando aí, eu acho que é esse que tava comendo. Pera aí, o gavião come milho também? Come. Eu não sabia, eu pensei que ia comer só outros passarinhos. Não. Come milho. Come. Olha só. Só quer filmar aquela pequenininha lá? Vamos lá filmar, vamos lá. Você aguenta nós esperar aí, Alexandrina? Aguento, pode ficar tranquilo. Vai lá, senta lá então. Senta, fica tranquilo lá. Não, eu xinguei o Valdomiro hoje, até o picante. Ah, o Valdomiro estava aqui, né? É que a gente foi por causa da chuva. Então, daí a gente queria novinho, aí ele trouxe. Você trouxe? Chico trouxe, a gente já fez. Já fez? Já fez. Ah, o picão. Outro dia a gente, vem fazer mais. Ele tava, o negro tava matando porco? Ele matou aqui? Matou. Ah, tá. Eu cheguei, eu troquei de roupa. E tô capinando ali e apareceu ali. Aí eu conversei com ele um pouquinho. Uhum. Daí com dois porcos mortos dentro do carro. Ah, tá. Cadê a carne, seu Zé? Hã? Cadê a carne? Eles levaram embora? Levaram. Não deixaram nem um pouquinho pro senhor? Não. Não é pra vocês que é a carne? Não. Ele veio só ajudar a dar a mão pra ele. Ele veio buscar no carro. Ele veio buscar no carro. Ah, mas de certo ele vai ganhar uma carninha, né? Não sei, eu acho que sim. Ele é uma pessoa muito boa. Ele é. Eu gosto muito dele. O nego é. Agora, tem gente que não dá certo comigo. Porque eles falam que eu sou enjoado. Não, eu sou certo. Não, senhor. Eu peguei duas rosquinhas no vidro lá na padaria. E eu negociei com a dona da padaria. Né? Uhum. Eu vendo couro pra ela, vendo a passe. E aí eu peguei duas rosquinhas e saí sem pagar. No outro dia o marido dela estava lá, falou assim, eu vim pagar duas rosquinhas. E porque eu peguei aqui, a sua mulher foi lá pra dentro, eu não queria perder o ônibus. Uhum. Aí eu falei assim, mas você vai pagar duas rosquinhas, José? É 25 centavos cada uma. Eu falei, ó, o dia que eu for na sua casa, tomar um café ou comer um bolo, aí não tem negócio, mas aqui é um comércio. Ah, é. O que é meu, que é meu, vocês acham de enjoado, não sou enjoado. É. Isso é certo. Então tá certo, Vamos lá. Tá certo. Vamos lá com nós. Vamos lá. Vai sujar o sapato. Vamos sujar o sapato. Não, vamos sujar. Dá a volta e passa naquele matinho verdinho. Ali não. É mais sequinho, é mais limpo, né? É. Só chega, só tá bem, né? Graças a Deus. Cada dia melhor. É mesmo? E eu tô até que nem eu. Tô aqui com o senhor. E o senhor é minha inspiração. Com essa idade, trabalhando e feliz. Chega, visita, o senhor para e conversa. Pronto. Maravilha. Olha aqui, ó. Aqui o milho, já tá nascendo. Pois é, ele falou que tá falhado, ele acha que é o gavião que arrancou. É o gavião mesmo. É, você já viu arrancar? Já. Nunca vi arrancar. Ele arranca. Aí,
Esse aqui pode considerar tudo plantado hoje, porque eu plantei ontem de tarde aqui. Ah, tá, ah, esse aqui, esse é. Aqui, né, de ontem de tarde. Olha só. E só tem esterco aí, né? Só esterco purinho. Vou trazer, deixa eu encanar, vou trazer pro senhor aqui, ver. Tô vendo ali. Ah. E esterco puro. E aquela água da adiquada, você não joga aqui também? A cinza que sobra? A água adiquada tem no meio aqui já. Tem no meio aqui, é. Porque tá muito molhado, aí eu peguei e joguei um bocado aqui. Aí, ó, esterco mesmo, ó, não tem nem nada mais, é só cinza. E onde o senhor pega isso aí, esse esterco? Olha, quando eu tenho aqui, quando eu não tenho, eu compro. Só compra? Compro, porque eu tinha muito gado aqui. É. E eu usei esterco meu até agora, agora eu tô sem esterco. Mas o vizinho engorda um gado aí, não engorda? Não, o dono aí? É. Não. Não. Ele tinha uma vaca aí, vendeu, agora tá só com boi. Ah. Eu acho que vou comprar umas três ou quatro vacas. Só pra ter esterco. Esterco pra mim. Pois é, eu acho que vale a pena, viu? Vale a pena. Vale porque... a pena, compra os garrote e engorda eles, né? É. E aí vai ter no esterco, né? Quatro ou cinco, só pra não dar, né? Pra não ter que sair e comprar, né? É. Esterco é bom. Ó, a cebolinha. O senhor mede com cano pra plantar? Oi? O senhor mede com cano pra plantar? Eu meço pra mim não me atrapalhar, né? Vê que ver as carreiras tudo bonitinho. Ah, né? Tá. Tá bem bonita mesmo. É, olha que engraçado. Veio um rapaz trabalhar aqui, eu mandei ele... Me diga, mas ali são tudo torto ali, ó. Ah, o Braz. Sei. Aí ele falou assim, esse cano é muito pesado pra trabalhar, mas que pesado o quê? Pesado! É pesado, pesado não. Pesado nada, ele tava com preguiça. Ô seu Zé, falar em pesado, a turma que viram esses vídeos, as mulheres, né? Ah. Elas falaram assim, será que ele não tá precisando de alguém pra ajudar ele lá, arrumar a casa, limpar as aquela... As mulheres. É, as mulheres. Você não tá precisando de ninguém pra ajudar a limpar aí, não? Olha... Precisão tem, mas eu não paro em casa, a gente mora sozinho, em vez desse jeito, né? É. Não, mas precisando, eu tô. Tá precisando, né? Tô. Ô, seu Zé, aí teve uma que hoje ela mandou um abraço pro senhor. Ah, é? É. Daqui? Daqui de São José, ela mandou um abraço. Que eu falei pra ela que vinha aqui, daí ela falou assim, dá um abraço no seu Zé do café. Olha. Olha lá, tem chuchu lá em cima. Olha, enxerga bem, eu não enxergo. Ah! Tem! Essa aí, banana, chuchu, essas coisas, ela, mamão, ela enxerga de longe. Coisa de comer, eu enxergo. Coisa de comer, ela enxerga fácil. Olha lá, olha lá, pendurado. Ah, agora eu vi. É. Embaixo ali, ó. Uhum. É, tá tendo. É, tá vendo? Tem olho bom. Ali é abóbora? É abóbora. Abobrinha, é. Ah, tá. O senhor plantou aquela abóbora lá, nasceu? Não, aquilo ali é do nego. Ah, é do nego. Eu falei, não deixa a arma entrar aqui não, que as abóboras daqui eu cato tudo, brinquei com isso. Mas se ela fugir pra cá, é sua, né? Fugir pra cá é minha. É. Eu vou só assim, assim, aqui daqui não der, eu pego no meio do mato. A lei é essa, né? Pulou o muro. Legal. Quer ir lá na sua casa ou não? Não, eu vou... Quer continuar aqui? Aqui, mas não tem nada pra fazer mesmo, agora também é só mato. Vamos lá. Né? Vamos lá, sim, a gente trouxe um docinho pro senhor, um bolo. Tá. Alexandrina, trouxe a semente pra ele? O maxixe? Não, a outra. Será que eu trouxe? Ah, eu acho que não. Seu Zé, trouxe uma fava de Minas Gerais, que ela parece um feijão, assim. É. É. O maxixe eu trouxe. Eu não sei se tá aí pra dar pro senhor. Vamos... Semana que vem, o Herdo vai trabalhar pra mim uns 3 ou 4 dias. O Herdo. Um cara que morou aqui e dirigiu o carro pra mim uns 8 anos aqui. Ele vai trabalhar uns 5 dias. Tudo que tem de plantar, eu vou plantar do dia 1º até o dia 10 eu planto tudo. Mas por quê? Tem que plantar nessa época? Não, é porque você tem que acompanhar a lua, né? Ah, é aquilo que o senhor falou, né? É, a única coisa que não acompanha a lua é só fácil, né? Olha o maxixe. Olha! Olha, seu Zé. O senhor conhece o maxixe? Ele tá madurinho. Ele tá madurinho, tá. Agora eu vou rachar ele. Secar a semente? Secar a semente na sombra. Na sombra. No fubá. Ah, olha só. Eu pego o fubá nele, vem pegadinho, bota numa tampa e deixo dentro de casa. Porque o fubá vai chupar a água dele. Chupar água. Ah, é? É. Não sabia dessa. É. Olha aí, tá vendo, Chico? Uma coisa que eu falo com o senhor. Essas gravações... Sim. Elas não, sem a gente falar direitinho, elas não misturam muito, não. Como assim? O senhor divide... Divide ela tudo? Não, sabe o que acontece? Eu coloco toda nas conversas, mas eu corto os pedaços que não é interessante. Certo. Às vezes a gente fica sem falar, né?
Às vezes a Alexandrina fala uma besteira, eu corto também. Corta também, né? Corto, ela fala muito palavrão, né? Aí eu corto. Aqui, ó. Oi. É importante o senhor levar, levar no vídeo. Sim. Um carro de boi, quantas peças tem. Claro. Como é que chama as peças. Lógico. Tudo. O senhor sabe isso? Sabe. Então, eu quero saber. Então, isso é importante. Isso é importante. No, naquele vídeo lá não tem o café na gaveta não, né? Não. Não tem. Não falou de café na gaveta, não. Não. É muito importante, viu? Então vamos contar. Aqui é do começo do mundo. É uns cento e tantos anos. Café na gaveta. Sei o nome do café, tudo. Vamos falar do café na gaveta e as peças do carro de boi. As peças do carro de boi. Legal. O senhor quer guardar o carrinho lá, porque não pode tomar chuva lá? Não, pode. Ah, então tá bom. Vamos lá pra casa, então? Eu vou lá com vocês. Vamos lá, vamos lá. Ah, eu gostei dessa história aí. Gostou? Gostei, já. As peças do carro de boi. É. Quantas vezes uma reis... Não liga aí, não. Tá, mas depois eu corto. Corta? Corto. Mas depois vai me pegar do... Do começo. Do começo. A reis, ela... Rumina. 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 É. De 40 a 43 etapas. De 10 vezes. 10 vezes. É da 10 ruminação. Então, ela engole. E volta. Aí, e volta. Quando interou de 42 a 43, ela para, forga e depois ela volta de novo. 10 vezes ela faz em seguida. Com a mesma quantidade de capim? Com a mesma quantidade. Nossa, é muita coisa. Dá 430, dá 430 vezes? Nossa senhora. Por isso que ele fica o tempo inteiro. Muita gente sabe disso aí não, né? Eu nem sabia isso. O senhor já tinha comentado alguma coisa, mas eu não lembrava que era tanto assim. O senhor sabe que o cavalo, ele tem as vistas mais no joelho? O quê? Ah não, seu Zé, agora o senhor vai ter que provar pra mim. E mostra eu mostro as vistas do cavalo. Quero ver. Na mão dele. No joelho? Caramba! Ó! Eu saí de casa com 10 anos de idade e andando pro mundo fora. De governador Valadares, São Paulo. No caso de burro. Uhum. Eu tenho coisa pra contar, senhor. Com certeza. E aquelas plantas ali, o que, que é? Parece pepino? Ali, o que está nascendo ali? Não. É feijão. No dia que eu machuquei, eu tinha começado a plantar um feijão aqui. Ah, tinha começado. Aí parei, essa carreira de feijão aí. Ela está cheia de feijão aqui, ó. Mas eu afastei do serviço de pegar aqui na enxada. Eu não posso nem imaginar o senhor ali com vontade de trabalhar e não poder. Nossa, mas meu Deus do céu, eu perdi o sono. É. E aquela dor desastrada. A taioba, como é que tá bonita. Tá linda a taioba. Então, tu tá achando essas passagens, todas elas boas? Tô achando interessante. Não, os vídeos que nós botamos lá, o povo falou, quero mais. Fala pro seu Zé que volta lá, porque ele tem mais história. Eu falei, eu sei que tem. Mas não é toda hora que a gente pode, né? Não é. Mas vamos contar. Vamos escolher uma hoje, do carro de boi. Vamos falar do carro de boi? Hoje. Oi? Não vou tirar ela pra nós. Quer tirar agora? Será que dá prazo? Pra quê? Pra contar o carro de boi? O carro de boi tem pouca coisa. Tem. Quer gravar aí? Quero. Vamos começar do cabeçaio. Firmou? Cabeçaio, cocão, pigarro, cantadeira. É no lugar do carro canta, né? Cantadeira, a roda, o eixo, o canzil, a soga, entendeu? A canga, o chumasco, a esteira, o freiro, o fueiro. Deixa eu ver se tem mais. Um caminho terá. Vou falar uma coisa que às vezes nem interessa para quem vai usar. Tem a cantadeira que mostra. Tem uma de leiteira que muda a voz da cantiga do carro.
Conforme a madeira que coloca? É, você sabia disso? Sabia, é. E aí, se eu boto o quê? Carvão, querosene? Carvão e querosene. E óleo de mamão, ou óleo? Óleo? Mais é óleo de mamão. Mais é óleo de mamão, né? É coisa, né? Uhum. Tá gravado isso aí, né? Tá, tá. O carniço tá aí já, né? Não, o carniço não tinha falado. Aonde que é o carniço? Eu não conheço esse nome. O carniço é a tampa que é onde monta na bunda do carro para segurar o mantimento. Ah, tá. E a esteira que rodeia. A esteira que rodeia, é. O carniço vai lá atrás. É. Mas então ele é do quê? Feito do quê o carniço? Feito de esteira. É uma esteira que vai atrás. Também. Tá. Ela é mais reforçada? É mais reforçada, taquarapoca. Taquarapoca, para aguentar o tranco, né? É. Legal. Quando nós mexíamos com gado, com porco, aqueles capadão gordo ficava se batendo, nós jogava água para eles dormir, para eles deitar. Eles escorregavam, deitavam e iam dormir. Por quê? Porque senão eles bagunçavam, ia 4, 5 porcos num carro. Mas era porcão grande, gordo assim, jogava água, eles escorregavam, aí deitavam e ficava quietinho. Ah, tá. Isso é importante, né? É importante, lógico. Porque o pessoal que vai começar a criar hoje, não tem nem para quem perguntar, né? Não tem. É. E outra, o senhor sabe que o toicinho do porco é morto? Como assim? O toicinho do porco, você pode meter a faca no toicinho dele assim e ele não sente. Ah, ele não sente. Ah, tá. O senhor entendeu? Tá, entendi. Então a minha mãe falava assim, olha, vai lá, lá na mina e busca uma pelota boa de barro para você estampar os buracos com as galinhas, tá furando tudo com os porcos. Tá firmado? Tá. Mas por quê? Ele formava por causa da bicheira? Não formava bicheira. O toicinho não dá bicheira. Mas como que a galinha fura o toicinho? A galinha, porque ele rachava no sol. Rachava a gordura, parecia, as galinhas vinham beliscando, furava o buraco. Aí ele passava a mão naquele punhado de barro e passava ali tampar. Entendi. É muito importante isso aí, professor. É importante, lógico. Porque os povos querem aprender isso aí. Eu não ia pensar de fazer isso, não. O que ia fazer? Ia chamar o veterinário, né? Eu falei com o senhor do sapinho, não falei, não. Né? Sapinho? Do sapinho, do bezerro. Não eu tem acho no que o senhor vídeo, falou não. Do limão, né? É. Botar limão? É. Já falou. Esse aí falou. Não, esse aí não, só vou cortar, já contou. Né? O senhor já cortou aí? Não, esse aí já contou da outra vez. É, mas esse pedacinho você vai cortar, né? Do sapinho? É. Eu corto, corto. Pode deixar. O senhor sabe tudo que vai cortar aí, né? Não, na hora que eu sento para trabalhar que eu vejo. Ah, sei como é que é. É, agora eu não sei. É, não é. Vamos lá que a Alexandrina tá aflita lá. Ela quer pegar o carro de banana lá, ó. Não, ela não vai levar banana hoje, não. Ih! Só outro dia. Eu tô muito cansado. Quer que eu colho? Eu colho, eu peço. Eu queria... Não. Ó, eu queria comer essas duas aqui. Oi? Eu queria comer essas duas aqui. Desse lado? Ah, é mesmo, é. Ela tá com desejo. É. Eu queria comer essas duas, ó. Verde assim? Não, madura. Ela... Ó o bicho. Quer que eu pego lá? Ela tá madura. Posso? Vamos ver se eu consigo. Deixa eu descendo um pouquinho. Ah, dá uma descida. Ah, é? É, porque tá com... Ah. Ah. Ficou mais baixo mesmo. Você vai cortar ela? Não. Quer que eu pego? Vamos ver se eu consigo pegar. Não vai dar não. Tem que não ser com a não. Faca, seu não Zé. Não vai não, seu Zé. Eu não consigo com a mão, deixa, não consegui. Deixa, seu Zé. Vai torcer ela tá muito verde ainda. Deixa, seu Zé, pode cair em cima do senhor. Ai, seu Zé, vai cair o cacho. Dito e feito, hein? Olha, esse aqui que eu quero. Eu não sei se ele é muito forte. Ele é muito forte. Olha, essa daqui tá sem coisa. Depois dou uma arrumada nele. Ah. Nossa, é o cavalo? Oh. Quer um pedaço? O cavalo? Não, não quero não. Eu acabei de comer na casa da Alexandrina, a gente almoçou um picão. Muito bom, cara. Tá gostoso? Tá uma delícia. É gostoso banana assim, né? Nesse ponto, mas nele. Tanta gente me pergunta, é o senhor que está no café. Eles viram o senhor no vídeo, né? Uhum. É. Eles reconhecem, né? Reconhecem. Ô, seu Zé, você não quer ajuda para levar aquele cacho ali? Para botar para dentro? Não, depois eu vou descarnear ele. Ah, tá. Descarnear é despencar? É. Eu que vou não... tirar uma penca pro cinto, que não sabe. Tirar uma pro Herda e uma para eles aqui. O senhor tem lá, né?
Eu tenho, não precisa não, pode deixar, eu tenho banana lá. Ah, é? Agora no Natal, sobra comida, seu Zé. Tudo canto a gente vai, tem comida, ganha é mesmo, comida. É? Nossa senhora. Comendo aqui em casa. Aqui não? Aqui não tem comida. Não, mas nós trouxemos pro senhor. Nós achamos banana madura. Né? Não tem, mas aí se quiser um pé de alface, uma taioba, tem muita, né? Tem muita. É. A gente trouxe bolo. Trouxemos bolo. Tem um punhado de vazia lavada aqui em cima do tanquinho. Nós temos vazio, tudo vazio. A senhora ainda foi também? Eu falei. Olha o esconderijo do seu Zé, dentro de um filtro vazio, né? Chegou fazendo a cova do café? Vamos. É do café, rapidinho. Não, da gaveta do café que o senhor falou? É, eu queria firmar até a cova que eu ia fazer, o senhor firmar. Essa pomada aqui é o doutorzinho. É. É pro senhor passar na dor. Aham. Olha aqui. Tá com... quanto custou? Ai, seu Zé, eu não lembro. R$200, seu Zé. É, ó. É menos, né? É menos, sei lá. Acho que foi R$15. Eu vou pegar o dinheiro. Eu acho. Vou pegar o dinheiro. Eu não lembro mais. Mas deixa eu ir pro senhor. Oi? Precisa pagar, não. Não, precisa pagar sim. Ô, seu Zé, tem que aceitar o presente também, a gente tem que saber. Bom, eu também posso, é mesmo. Não é verdade? É. Não é gostoso quando a gente dá pros outros? É. Tem que saber aceitar também. É. Ô, Chico. Não era bom você firmar e eu era. Fazendo a cova? Claro que é, mas e o senhor falou... falando? Que... É bom, é melhor. Mas o senhor falou que estava cansado? Cê... Oi? O senhor falou que estava cansado? Não estava cansado? Não, eu estou cansado não, é brincadeira mesmo, não tem negócio comigo não. Essa doença não pega não. Então, lá, vou mostrar o bolo que a gente trouxe para o senhor aí. Deixa eu comer um pedaço de bolo primeiro. Come um pedaço de bolo aí. Aqui. Trouxemos um doce de leite também. Oh. Vamos fazer do café, do carro de boi, está firmado? Está firmado. E o que é da gaveta do café? É isso? Gaveta do café, eu vou fazer a cova ali. Você vai explicar o que é, né? Vou explicar como é que é. Então tá bom, que eu nunca ouvi falar nisso. Gaveta do café. Nunca vi o que é. Ele, o café era plantado na gaveta. É gaveta porque a gente enfia o café por baixo de um barranquinho assim que eu vou fazer ali. Ó. Sei. Ah, é o jeito de plantar ele. Oi? É o jeito de plantar que você está falando. É o jeito de plantar, porque ninguém sabia de nada. Ah. Não existia adubo. Era derrubada de mata, né? Aham. Uh-huh. Então fazia aquelas carreiras e plantava. Plantava do jeito que eu estou falando com o senhor. Ah. É um você quer bolo? Eu não. Eu já comi na sua casa lá. Ah, você não comer tudo isso? Não, se o senhor não quiser comer tudo, o senhor guarda para depois. Alexandrina, não guarda um pra mim. Alexandrina tem mania daqui, de tem botar maior. Muita comida. É, eu tenho mania. Ela come através da boca dos outros, eu acho. É. até banana verde ela come. É. Eu comi. Ai, é. Fica bonito esse bolo, né? É que é assim... Mas o bolo tá chique, viu? Tá chique? Água só. Foi feito no forno do fogão de lenha. É. Você já foi na casa da Alexandrina, não? Ele nunca foi. Nunca foi? Não. Não, ele não sobe aí, ele não vai. Por que você não... Não, não sei aonde que é e outra. Eu chego aqui e já começo a mexer com tudo quanto lá. É, ele não passeia. Ele não passeia, né? Não. Mas o senhor não falou que ia... Pode passar. Você não falou que ia passar o Natal lá, não? Então. Só vai mesmo? Só falou pra falar. Tem uns 14 pessoas que me chamou. 14? Eu não sei aonde que, eu vou. Que número que a Alexandrina tá da fila das 14 pessoas? Eu acho que é a última. Tá na prioridade? E só um primeiro que era que eu encontrei com o Eduardo lá na cidade. Antes de ontem eu esteve aqui. É? Nossa, que coisa, que benção, né? 14 convites. É. Uhum. Eu assim, você tá me devendo o convite ou se não vier rolando pra casa de buscar? É. Oi, você pode se esconder na casa da Alexandrina então. É mesmo. Cadê o celular do café? Saiu. Ah, saiu, ninguém sabe. Ninguém sabe, sumiu. Ninguém viu. Virou vídeo. Tá lá no YouTube. Tá no YouTube. Procura no YouTube que ele tá lá. Quer dizer que tá bom o bolo, seu Zé? Oi? Tá bom? Tá ótimo. O senhor sabe fazer bolo? Sabe cozinhar, não? De doce? Cozinhar comida de sal, você... Doce, não. Não, faço doce. Faz também? Faz. Eu passo no doce de leite igualzinho o leite condensado. Aqui é difícil um litro achar de leite, né? 100 gramas de açúcar. Aqui é difícil achar leite. Oi? Aqui é difícil achar leite.
Quando você quiser, você pede pra mim, Alê. Então, é. Eu tenho meu vizinho, tira leite você... ali. É que outro dia eu comprei aqui, mas era água pura. Não, o meu é bom. Comprou aqui? Comprei, mas não. Água pura. Não era bom, não. Ah. Ó, a mulher que me criou, ela tirava muito leite. Daí ela colocava assim, a unha, o leite na unha, ele não cai quando o leite é sem água. Não. Não, não é verdade? Ele fica dançando, indo e vindo, mas não cai, não, não é? Não. E esse daí nem na unha não ficou. De tanta água que tinha. É pior do que o da caixinha. Eu tinha uma desnatadeira e eu vendi ela porque eu não estava sentindo bem. Eu estava tirando tudo que era do leite e vendendo água para os outros. Eu vendi para um casal lá do Ceará. Mas daí você tinha que vender o leite mais barato e falar que é leite desnatado, né? Eu vendia mais barato. É. Mas a pessoa vai beber água, a mesma coisa? Ah, não. É. Vamos fazer um negócio lá? Vamos, vamos, vamos lá. Aonde que é? Não, qualquer lugar aqui. Vou fazer uma cova. Ah, tá. Só vai... É... Tem uma muito mais importante do que a cova de café. Que é plantar jabuticaba dentro da água. Opa! Ela dá com 6 meses. Planta. Sério? Você coloca um galho dentro da água? É. Vamos explicar esse truque também. O povo gosta de aprender isso. Bota no vídeo aí. Eu vou pegar a enxada ali. Tá, ah, aquela que tá lá, né? É. Ah, só vai voltar aqui? Não, não tá. A enxada o senhor largou lá, logo que no lugar que... Eu vou pegar ela lá rapidinho. Eu vou atrás do senhor, porque o senhor sempre está falando umas coisas interessantes. Eu não quero perder nada. A enxada estava pura... Ah, já achou. Vou fazer ela perto dela lá. Para ela aprender também, ela né? Também. Verdade. Aí eu vou fazer na cova e falando, viu? Isso, é assim mesmo. Eu aprendendo. Oi? E eu vou aprendendo. Olha, o café, há esses anos atrás, era plantado assim, né? Você vai ver eu mexendo na enxada, não vai? Peraí, mas isso aí é a muda, né, que você vai plantar, não é? Não é não, a semente? Eu não vou plantar a muda, vou fazer a cova e falar de que jeito que eu ponho ela, que ela vai ser. Entendi, mas... É. Café? Nossa, desse tamanho tudo? Olha. Tem que cortar fundo para me fazer a gaveta dela. Para plantar o café. Que tamanho que tem essa muda, seu Zé? Não. 30 centímetros? Aqui não vai muda. Eu... Aqui não vai muda. Mas o que, que é que o senhor botou? Aqui vai o grão do café. Ah, é o grão. É direto na terra, então? Direto na terra. Tá. Aí ele vem crescendo. Ó, ele vai sair debaixo dessa gaveta aqui, ó. O senhor tá dando uma fundadinha aí, né? É, não, pra fazer a gaveta. A gaveta. Vai chover, olha a rã como tá. É, quando faz esse barulhinho, né? É. Aí, o senhor fez uma cova e depois fez essa gavetinha. É. Ah, vai afundar aí comprida, também. Faz assim, ó. É daqui aqui, ó. Nossa, é comprida mesmo. É. Nossa, essa terra aí embaixo é dura, né? É, essa terra é terra brava mesmo. Então é essa, aqui, ó. Essa que tá por cima aqui foi o senhor que fez então, né? Com essa terra que tá por cima é o senhor que foi trabalhando ela. Foi trabalhando com ela. É. Agora aqui, ó, agora eu vou fazer a gaveta, ó. O grão do café agora. Vai pegar o grão do café agora? Vou lá buscar. Pra plantar o café não tem que ser seco? Ah, ele foi lá buscar o grão? É. Não, ele vai mostrar com verde. Eu pensei que o senhor ia pegar um grão seco. Não. Só foi pegar esse mesmo. Mas isso aí não nasce, né? Isso aí verde não nasce. Não, isso aqui não. Isso aí é só pra demonstração, né? É, tem que madurar bem madurinho, ó. Uhum. São 4, 6. Ele tem que estar sequinho, né? É, tem que estar sequinho. Maduro e seco, né? Maduro e seco. Ó, 9 caroços. 9? Porque a vez 2 falha. E quando ele vem crescendo, aí o senhor tira a quantidade que o senhor quer, o senhor deixa a quantidade que quer. Tá. Deixa 3, deixa 4. Mas então é certo deixar 3 ou 4 na mesma cova? É, na mesma cova. Olha só. Se ele criar os 9... Vai dar fraco, né?
vai dar fraco, tem que tirar uns dois ou três. E jogar fora, porque não. Vamos medir aí, ó. Aqui, ó. Mas esse aí não nasce. Oi? Esse aí não nasce. Não. Esse é só mostrando como é que. Ah, pra tá. Eles verem como é que planta, olha. Aqui coloca um aqui, ó. Nesse cantinho. Outro aqui. Outro aqui. Outro aqui. Quatro. Quatro, cinco, nove. Vamos dizer assim, ó. Todo mundo aí junto? Todo mundo junto. Agora vão chegar eles aqui bem por baixo aqui, ó. Ah, você vai empurrar pra dentro da gaveta. Porque ali. A gaveta ela é mais bem feita, porque é enxada em pé. Ah, né? Tá. Enxada em pé, isso aqui é uma demonstração, né? Então a gaveta é mais entrada aí. É, né? Tem mais entrada. É. Aí esse café vai nascer, ele vai vir aqui, ó. A gaveta vai ter uns quatro dedos pra dentro assim. Ah, uns quatro dedos? Uns quatro dedos. Uhum. Pensei lá debaixo do chão. Tá. Né? Aqui a gente espalha, lá aquele tempo lá é a terra mesmo. Hoje pode, se quiser fazer assim, mas não existe isso mais, só pra eles verem como é que era. Joga uma terrinha aqui, ele vem nascendo, a guia dele vem aqui, ó. Sim. De todos os caroços que nascer. Uhum. Sobe no barranquinho. Entendeu como é que é? Eu entendi. Aí, tem isso. Tá, mas aí você vai cobrir, né? Depois você... É... Não, a cobertura eu vou falar ela como é que é de... Não é na hora que coloca o grão, então. É. A cobertura... Não é na hora. Não vai é. Ficar assim, ó. Fica vai assim. Vocês passam a terrinha. Isso. Agora, quando ele começar a nascer... Uhum. A gente vem, aí que... planta um pé de mamona aqui, ó. Ah, aqui nesse lugar planta o pé de mamona. Sabe pra que é o pé de mamona? Pra estercar ele? Não. Ou pra dar sombra? Pra fazer a sombra. Ah. E a mamona vai cair todas as folhas ali. E vai proteger até. E fazer o esterco. Fazer o esterco. Das folhas faz o esterco. Que legal. É. Aí sobe quando ele estiver assim. Quando ele estiver subindo o barranco aqui, o pezinho de mamona já tá aqui, ó. Já tá dessa altura. Mas então planta junto, né? Planta na mesma época que plantasse. Na mesma época. Tá, para eles saírem juntos. É, quando ele nascer, que ele abriu as favas. Sei. Ele abriu as favas, aí abriu as favas e vai crescer aqui, ó. Uhum. E ele já tá na sombra, porque aquilo lá dá sombra muito rápido. Tá. E aquela mamona, ela esfria a terra e vai caindo. E estercando. Caindo a folha ali, apodrecendo e estercando. Gostei. Quando ele fica desse tamanho... Ele já tá forte. Muito bom. É. Gostei, seu Zé. Oi? Ó, nota 10 isso aí, viu? Eu acho que isso dá pra aplicar com outras plantas também. Com outras plantas também. Não é só com café, né? Não é só com café. Legal. Gostei de aprender essa. Gostou? Gostei. Isso aí é inteligência. É. Muito bom, é. Muito bom. Porque Deus não me deu leitura, não. Ó, Deus não me deu leitura, não. Mas ele me deu dom. Sim. Surgiu o rapaz que estava com o bezerro ali. Desliga aí. É. Isso aqui tá. Você regravou, né? Não, do café eu gravei. Gravou? É porque o senhor contou aí um pedaço. É. Que eu acho importante. É só o senhor não falar o nome da pessoa. Fala, entendeu? Fala é. Que foi em Minas. Vai lá. O senhor sabe que é formigueiro no umbigo do boi? Não sei. Não? Formigueiro no umbigo do boi, não. Não tem o sapé? Tem. O boi vai andando e vai esfregando no sapé e chega um tempo que parece sangue, né? Ah. Que sangue, que sapé é um negócio esquisito, né? Ele é meio malícia, né? É. Eu já vi muita gente vender boi barato e eu comprava tudo. E eu curava tudo eles. Sabe com o quê? Existe outra coisa mais forte do que fumaça de enxofre? É forte mesmo. Oi? Eu já usei. Pra matar traça na abelha. É? É. Aquilo lá, o senhor vai ajeitando o boi, bota comida no coxo, ele vai ficando quietinho, interte, e só acende uma tocha daquele, enrola um pedaço de pano e vai chegando devagarzinho por baixo do umbigo dele. Chegando. O senhor bota na ponta de uma vara, né? O senhor mexendo de longe para não chegar perto dele. É.
bicho cai de um a um. Porque não tem coisa que registre aquela fumaça. Isso aí é pra bicheira. É pra bicheira. Bicheira. Enxofre. Oi? Enxofre. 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 É, com fumaça, né? É, enxofre a gente acha em qualquer lugar, sabe por quê? Os trens de ferro puxam muito aquilo ali. Trem de ferro? Os trens de ferro. Ah. Cai na beirada da linha. Hoje eu acho que não cai mais, seu Zé. Cai. Hoje? Cai. Ô, louco, mas... Cai, ainda cai ainda. É? Cai. Cai muito. Aquilo é um porvinho. Você achava na beira da linha, então? Tá na beira da linha. Nossa. Eu falei, o cheiro que isso tem sufoca a gente. Sufoca, é. Isso aí mata bicheira de boi. É o dom que me deu, me deu. Que legal. Eu pegava, pegava 2, 3 quilos na beira da linha. Toda beira de linha tem. É aquelas pedras amarelas, né? É. Pô, a fumaça daquilo lá, ué. Se pegar no nariz, tem que sair correndo. É ruim mesmo. Senão sufoca. É. Tem bicho que aguenta aquilo lá? É, não aguenta, é verdade. Então Deus não me deu leitura nenhuma, mas deu dom. Mas o senhor aprendeu com quem isso aí? Comigo mesmo. Ah, ninguém contou pro senhor? Não. Ah, foi não. Porque... Mas o senhor, de certo, o senhor viu alguém usar o enxofre pra alguma coisa? Viu. Então, pra que é? Pra que era? Oi? Pra que era que usava o enxofre? Pra matar tipo de coisa de casa. Ah, desinfetar a casa, desinfetar. Né? Tá. Então, assim, se mata bicho de dentro de casa, o bicho que tá por dentro da criação... Vai matar como também. Como curar um embigo do boi? Não tem jeito, né? É. Não tem jeito. Só se prender ele, né? Segurar. Mas não adianta. Porque aquilo vai, ele vai transmitindo pra dentro. Ah. Até a criação desesperar e morrer. E o que, que os fazendeiros usavam antigamente? O que, que eles colocavam? Se não era enxofre? Vendia pro corte. Ah, vendia pro corte. Eu vendia pro corte, mas eu vendia são e tirava muito boi bom. Tá. É melhor vender um são, né? É. Ganha mais preço, no preço. É. Tá bom. E aí, Ale? É? E aí? Não sei se o senhor quiser cortar, vou cortar, mas é bom. Não, eu vou deixar isso. Tudo isso aí. Isso aí é bom. Agora conta do... Conta do que, Ale? Deixa eu... Vamos continuar no café aqui agora? Vamos. Ah, não acabou o café ainda? Não, aqui já tem a mamona, a né? A mamona já tem plantada? Já fez. Já tá plantada a mamona. Eu gravei isso aí. Tá bom? Gravei. Só falta agora esperar crescer e nós colher o café, né? Colher o café e beber o café. É, aí o dono da casa faz um café também, né? É. Eu tô brincando, não precisa fazer, não. Ai, ai. Na jabuticaba é interessante. Ah, é a jabuticaba, isso. É isso que eu ia lembrar, Lê. É. Vamos ver o da jabuticaba. Vou fazer uma explicação para o senhor. Beleza, aqui. Vamos lá ver o da jabuticaba. O senhor pode gravar também. A jabuticaba, vou pegar um tamborzinho aqui. Tá bom. Ele tem cheio de história, né? Ele é muito engraçado, esse Zé. E ele gosta de ensinar, né? Então, menino, mas esse aí do café... Eu não sabia que tinha... Eu achei importante. Da folha da mamona, assim. Eu achei importante. Que vai crescendo a mamona junto com o café. Faz sentido, né? É, não é? É. Nossa, mãe do céu. Ainda mais em lugar quente. Aham. É. A jabuticaba é o seguinte, olha. Ó, a história de... Jabuticaba. Esse tambor aqui, ele é pequeno pra isso. Não serve? Não. Tem que ser... No, mas aquele, tem... aquele ali tem que ser daquele ali, não, mais ou menos? Aquele é muito grande. Aquele é muito grande. Tem que ser um quadradinho daquele de... Ah, de 18 litros. É de 20 litros, acho 20 que 20 litros, litro, né? 20 litros. Então, aqui, a gente fura um buraco aqui, em terra. Vamos dizer que esse tambor aqui é de 20 litros. Eu vou furar até caber 2 tambores desse... Puxão adentro. Entendi. Mas escuta, pode ser de metal, de plástico, tanto faz? Certo mesmo, é de plástico. É de plástico? Ah, é? É. Aí desce ele aqui no buraco. Tá, duas alturas então. Duas alturas. Tá. Ele vai ficar lá embaixo, aqui daqui pra cima vai sobrar barranco. Aham. Vai sobrar o barranco pra cima, né? Aqui eu venho, vou lá no gás de jabuticaba, corto o gás de jabuticaba. Que grossura, mais ou menos? Olha, é mais ou menos assim, ó. Nossa, mas é grosso então, né? É, mais ou menos assim. Dá o quê? Uns 5, 6 centímetros, é, né? Aí eu vou pôr esse pé de jabuticaba aqui dentro. Medir aqui por baixo aqui, pegar cascalho todinho. O que vai ficar dentro da água... Cascado. É cascado.
Tá. Aqui desce uma mangueirazinha aqui, pra fazer um suspiro. Essa mangueira fica desse tamanho assim. Aham, uhum. Pra fora. É, fica pra fora. Aí cobriu ele lá embaixo, pôs ele lá embaixo com a mangueirinha pra subir aqui. O pé dele vai descer aqui no meio, cascadinho, bem cascado e cortado bem champrado assim, ó. Assim. Uhum. Aí champrou ele, coloca ele lá dentro e desce a mangueira lá embaixo. Essa mangueira era pra fazer um suspiro, pra fazer um suspiro pra cima. E esse pedaço de terra que sobrou aqui, que ficou lá embaixo, né? Ficou lá embaixo. Aqui vem... Vai encher de terra. Aparear. Daqui pra cima vai ser terra. Um tanto de terra assim. Essa mangueira é pra colocar água e ser o suspiro dele. Só que não pode deixar faltar água nem um dia. Não pode, né? Não. Aí com 6 meses, uhum, dependendo da mão da pessoa, com 6 meses está produzindo. A jabuticaba está produzindo? A jabuticaba. Porque a jabuticaba, ela não depende de terra. Ah, tá. A raiz dela vai sair daqui para cima. Ah. Entendeu o que é? Sim. Uhum. Ela vai sair daqui para cima, a raiz vai dar a raiz aqui, ó. Se o senhor quiser vender o pé de jabuticaba para os outros, é só arrancar ele, 500 contas, 600 contas. Rapidinho, né? Rapidinho, 6 meses. Mas isso aí você aprendeu com quem? Comigo mesmo. Eita, seu Zé, inteligente. Ninguém me ensinou. Nossa. Mas você não viu ninguém fazer nem parecido? Não, não. Porque tem uma outra que você envolve um saco, né? Areia. Um saco de areia, né? E bota um plástico em volta. É. E aí mantém, ali vai soltando raiz. Vai soltando raiz. Depois você serra o galho e coloca na terra. Isso aí eu vi. Isso aí você ouviu, daí baseou pra fazer isso. Mas eu acho que eu tô fazendo de uma forma melhor. Porque se você quiser vender o pé jabuticaba, você arranca ele e vende pra quem você quiser. É. Ele já criou? Ele já criou, é. Ah. Ele já tá até dentro da lata, né? Acho que eu vou fazer lá em casa. Olha lá, Alexandrina. Eu vou fazer lá pra em casa pra ver se vai dar. Eu vou fazer lá. Quero ver. Pra ver se dá certo. É. Pra ver que... Porque eu tenho um pé de jabuticaba lá que não sai jabuticaba. Mas ele é velho, já? Não é, é novo. Não, é novo. É novinho, ele tá baixinho, assim, ó, da metade da sua altura aí. É. É, não quer crescer, não quer ir sair logo a jabuticaba. E você moe ele muito? Não. Às vezes eu jogo um pouco de água. E ele bebe, a jabuticaba bebe mais da água. Você sabe que eu acho que ali a terra tá nua, porque tem muita galinha em volta. E acho que ela fica ciscando e fica tirando a terrinha de cima. Eu acho que não é bom, né? Não. Olha, eu coloquei uma banda de pneu e coloquei pedra, assim, de pedra. Pra quando eu jogar água, a água não escorrer pra fora. Ficar... E pra galinha não ciscar ali, né? É, pra galinha não ciscar. É. Mas é plantado no chão mesmo? No chão mesmo, é. Mas ali, ó, desculpa, seu Zé. Você comprou a casa em abril. Não pegou ainda o calor e a chuvarada. Quem sabe agora ela toma um embalo, né? É, pode ser por isso também, né? Tava largado lá, tá, okay, tem uns 8 meses que a gente tá morando. Só uns 8 meses que você comprou lá, então. Tá. Esse jabuticaba grande ali, ele tinha morrido um lado todo, quando eu cheguei aqui. Tinha um lado de folha do lado de cima, que pegava mais sombra. Aí quando eu coloquei uma caixa de 5 mil litros, eu mesmo coloquei com o meu dinheiro. Coloquei a caixa lá em cima. E parecia a Dona Luzia era viva ainda, a pessoa Dona Luzia. E eu vou ver se eu conserto as pedras de... Tá lá até hoje a caixa. Oi? A caixa tá lá até hoje. A caixa tá aí cheia de água. Ah, é, 5 mil litros, é que distribui água pra nós aqui. Ah, tá. Essa fazenda não parava ninguém, que ninguém zelava. Uhum. Não zelava não. Ah, tá. Água, um dia tinha água, outro dia não tinha. Uhum. É aquela bagunça aí. Eu falei, Dona Luzia, eu vou passar essa mangueira aqui dentro desse pé de jabuticaba, nos galhos, dentro do galho dele. E fui lá com um prego bem quentinho. Ah, furou. Furei, furei bem fininho mesmo. Amolei o prego, era meio grosso, mas amolei ele no esmeril, bem moladinho. E dei aquele furinho. Aí fiquei contando, deu uns 30 pingos por minuto. Eu falei, isso aqui não atinge nada. Pegou folha dos dois lados. Ela volta? Ali, ó. Era. Caramba, morto.
Porque eu era morto metade dele quando eu cheguei aqui. Eu tô com o pé morto metade lá, o senhor tá falando, eu tô pensando já no meu. É. De fazer isso, é. Ali, ó. Nossa, ele tá bonito agora, hein? Esse lado de lá tava mais verde. Aham. Uhum. Tava mais verde. Esse lado aqui tinha secado tudo. Já produziu muito jabuticaba depois que eu tô aqui. Mas aqueles galhos mortos não saem mais, ele sai lá de baixo o outro, né? Vem lá de baixo, é. Foi caindo os pedaços que nem isso aqui, ó. Que nem esse pé de laranja, eu tô tirando aqui. Cai, e daí nasce os brotos, e assim, ele vem criando pra cima. De baixo, tá certo. É. E já deu muito jabuticaba. Esse ano deu jabuticaba. Legal. Esse ano já deu. Eu nem sabia, o Cito que falou comigo. Você chupou jabuticaba no pé grande? Como que você não viu? Por quê? Eu não vi. Você ficou trabalhando aí, nem viu? Não vi, não. Você podia vender o jabuticaba, o povo paga caro. Ali tá, na fazenda, ali tem um pé que eu trouxe da outra fazenda. Ah. Eu trouxe ele no dia que eu plantei lá. Legal. Aí não deu não, jabuticaba, deu? Deu? Deu, ele falou que deu ano passado. Deu. Todo ano ele dá. Nossa. Mais de 80 anos isso aí. Uhum. Seu Zé, o que esses véu aqui, pra que é isso? Oi? Pra que esse aí? Isso aqui eu vou fazer um galinheiro. Galinheiro? É. Eu vou cercar. Mas a raposa corta isso aí, não? Corta não. Como que não? Isso aqui pode amarrar um caminhão carregado, que isso aqui não rebenta não. É? Ó, ele é forte? Nem terra não pode com isso aqui não. Que isso? Então o senhor vai cercar o galinheiro com isso? Vou cercar. Vou fazer um galinheiro lá no paió, debaixo do paió. Sei. E os frangos vêm crescendo, eu vou pôr nesse aqui. Legal. Tudo cercadinho. O senhor vai mexer com frango então? Vou. Aí, Alexandrina. Já. É. E já estudei o que é que eu vou pôr pros frangos. Eles vão comer couve, fubazão, e cada saco de fubazão eu vou botar um litro de óleo de comida. Ah, é? É. Pra quê? Porque vai dar gordura pra eles. Ah, é da sua cabeça isso? É da minha cabeça. Essa o senhor não testou ainda, né, seu Zé? Não. Essa vai testar. Vou testar e vai dar certo. Tá bom. Mas pra que dar gordura? Pro frango ficar gordo, ele quer. Pra que dar gordura pro frango? Pra ele sentir aquele gosto e comer até sem querer. Ah, tá. Agora sim. É. Entendi. Uh-huh. Ah, tá. Faz sentido, agora sim. Pra aumentar o apetite dele, né? Ah, tá bom. Seu Zé. Da minha cabeça. É da minha ideia. Tudo que eu faço é da minha ideia. Muito bom. Tá bom. Ô, Ale, você tem que ir, né? Não. Não? Você já quer ir? Vamos, eu tenho que ir também por causa da hora. É. Mas você vai embora pra fazenda hoje ainda? Vou, eu vou pra lá. Eu não quero andar de noite na estrada. É ruim, né? É. Então vamos. Não presta. Que hora que já é? Deixa eu ver se eu sei a hora aqui. Deixa eu ver. Deve ser umas 5 e pouco. 5:30. Daqui uma hora escurece, né? O que nós vamos firmar quando o senhor vier agora, hein? Não, da outra. O senhor falou que ia contar uma história, que era do tempo que o senhor era tropeiro, que o senhor veio. Mas eu vou tirar as divisas do Taquari primeiro. Então, o senhor falou que ia precisar falar com as pessoas primeiro, né? É. Mas já foi muito bom essa conversa hoje, já foi ótima. Foi? Foi, nossa, muito bom. Você viu a hora? Eu gosto quando o senhor dá essas dicas, porque eu tenho certeza que muita gente vai aproveitar e vai poder usar e aplicar. É? É. É sim. Porque esses meninos de hoje, eles não vão mexer com isso aí. Não, mas tem muita gente que tá voltando pra terra agora. Tá voltando? Tá voltando, muita. E os que não voltaram, muitos querem voltar ainda. Tem alguns que já voltaram e não sabe nem pra quem perguntar. E o senhor tá falando um monte de coisa boa aí. Entendeu? Eu fui em 81 e eu fui embora pra Honduras. Sei, que o senhor falou, mexer com cavalo, aí, né? Aí eu mexi com cavalo. Cheguei lá, lá naquela época eu não vi. Lá era uma bicicleta, uhum. Padre andando tudo de charrete, e padre, delegado, tudo andando a cavalo. Porque lá tem aqueles atos, né? Isso não está firmado não, né, Chico? Tô filmando. Ah, não. Você não filmou ainda isso? Não. Não filmou não, né? Você não falou. Então eu fui pra lá, muita gente perguntava, como é que quebra um burro? Eu falei, ó, na minha terra, muitos quebram dentro de um buraco, um redondel. Redondel, é.
E eu não, eu amanso animal, eu amanso com os braços. Eu monto, pula, eu não saio do arreio, nunca caí de um burro. Né? Caí com a boca no chão ali, mas de burro não. Eu caio por minha conta. Legal. E ele falou assim, mas como é que você aprendeu a passar? Eu aprendi porque eu fui tropeiro. Sim. Eu já fui tropeiro. Legal. O cavalo, o burro e o cavalo é ensinado pelo ouvido. O cachorro, a gente tem que, ao menos, o cachorro tem que fazer medo nele para ele aprender a trabalhar. E hoje eu já ensino o cachorro pelo ouvido também. Pelo ouvido também. É, eu não tenho prazo de mexer mais. Pergunta pro nego. Eu trouxe uma cachorra para aqui, São Chico. O nome dela é a Loba. Ah. Aquela cerca daquele jeito ali, só que a cerca estava velha ainda, agora ficou velha de novo. Terminou em 16 anos que eu fiz. A cerca estava novinha e o nego mexia comigo aqui. Aí eu falei assim, essa cachorra é bonita, eu falei, essa cachorra é bonita. Bonita e inteligente. E eu tinha uma caminhonetinha pampa, uma coisa mais linda, puxava lavagem nela. Caminhonetinha, eu ajeitava ela no jeito mesmo. Trabalhou 13 anos comigo. Aí eu falei, ô nego, e eu vou botar essa cachorra do lado de baixo aqui, sentido da rua, e vou pôr esse ganizé do lado de cima, das 7 horas até 4 horas da tarde. E você pode passar e ficar vigiando aqui. Se essa cachorra deixar esse ganizé passar para cima, passar para baixo, ela estava lá de baixo. É, o ganizé está lá de cima. Se ele passar para baixo, eu te dou essa caminhonete para você. Ele deu uma risadinha e falou assim, dá para ir, dou. Pois ela ficou das 7 às 4 ali. E o ganizézinho não passou por lá de baixo. Mas o cachorro era seu ou não? Era meu, é. Ah, você já conhecia. Era uma cachorra. Ah, tá bom. Que eu ensinei ela. Eu falei assim, mas ele não vai passar, mas ele não vai passar. Uhum. E ela não latia. E ela cercava ele com as vistas, com os olhos assim, ó. Regalava os olhos assim, ele ia para lá, ele ia para cá. Ficou até 4 horas sem beber água. Aí ela pegou a olhar muito para mim, eu peguei e levei água para ela. Ela só olhava 4 horas da tarde, mas o ganizézinho não passou para baixo. Legal. Ela juntava pintinho, tudo perto da galinha, porco, que era de dentro do chiqueiro, ela não dava bola para ele. Mas se ela vesse que era de dentro do chiqueiro, ele tinha que entrar, senão ela não mordia, não. Ela punha ela de qualquer jeito, mas nunca mordeu. Morreu, o carro matou ela aqui embaixo. Ah, tá, o carro matou. Trabalhou comigo, durou comigo 12 anos. Ô, Alê, eu esqueci a semente, né? Esquecemos a semente? Esquecemos a semente, foi. Daí eu trago pra ele. Tá bom. A sua também, você esqueceu? Não, a minha tá aqui. Será que eu dou a minha pra ele? Não, quantas você tem? Ah, eu tenho umas poucas, eu acho que é pouca que eu tenho aqui. Onde que tá? Nem mas sabe, pra fazer, pra fazer, pra acrescentar, eu aprendendo. Não, eu quer trago. Ver, ó? É o seguinte, ó, seu Zé. Eu trago isso aqui, ele. Ó. Olha isso aqui, pega na mão. Eu trago pra ele. Tá vendo esse branquinho? Tô. Ele é só, ele é... Fava. Fava. Não é soja. Não é soja, é fava. Esse aqui é... É feijão de corda. Feijão de corda. É, só que eu trouxe muito mais para dar pro senhor. É. Então, esses dias eu vou plantar que ela me deu um pouco também, né? É, eu dei um feijão de corda para ele. Ah, de corda, né? É. Mas daí eu dei. Mas você já pode começar a plantar isso aí. Essa fava é bem doce, né? Ela é doce, é. É. Você mas conhece você, ela ou não? Eu conheço. Eu dou para você lá. Conheço. Tá bom, daí você me dá. É. Depois que eu vim para São Paulo, nunca mais vi. Ah, você já conhecia? Eu trouxe de Minas mesmo. Pois é, daqui aqui em São Paulo não tinha, não. Eu vou plantar. Fava, parece feijão de corda branca. Tem muita coisinha guardada no caneco, eu vou começar a plantar dia primeiro. Ah, plantar tudo. Dia primeiro. Ah, então dá tempo de. Vai ser amanhã. Não. Dia primeiro ainda tem uma semana e tanto aí, 10 dias. Ah, tá. Primeiro do ano. Primeiro do ano. Primeiro eu quero limpar tudo. Eu tô viajando. Quero limpar tudo, começar a plantar. O Hélio vai trabalhar pra mim em 2 dias. Ah, tá. Mas ele faz tudo quanto é passação. Ah, tá. Ele trabalha certinho. O Hélio? Trabalha. Então tá bom. Ô Alê, segura aí pra eu dar um abraço nele. Eu quero dar um abraço no seu. Deixa eu pôr no bolso. É igual eu põe no bolso as coisas, né? Seu Zé do Café, obrigado, viu? De nada, obrigado. Ó, obrigado, senhor. É um prazer vir aqui com o senhor dar uma aula
de vida no campo, dessas dicas que o senhor dá, eu sou maravilhosa. É? É. E assim, é sempre assim, uma inspiração e uma, parece que o senhor dá uma energia pra gente. Que parece, é? Quantos anos o senhor tem mesmo? 90 anos? 89. 89. Olha só, eu tenho certeza que ele dá de 10 comigo na enxada lá. Se nós pegar na enxada, o senhor ganha, meu. Ganha? Ganha. Mas eu não quero apostar, não. Eu só estou elogiando o senhor, viu? Aquele canteiro ali, a surdia, é um canteiro da praça que é o primeiro de lá pra cá, que é o primeiro. Eu passando a enxada assim, eu peguei lá em cima e vim descendo. E o cara com o relógio na mão, assim, quantos minutos você gasta para chegar lá na beirada, para capinar essas 200 covas de alface. Eu falei, olha o relógio, quando eu peguei, e olha quando saiu. Com 4 minutos saiu aqui embaixo. Quanto? 4 minutos. E eu vou passar a enxada para você ver. Eu tenho que ver. Eu quero ver. Se é, eu quero ver agora. Olha, você pega minha bolsa lá, por favor. 4 minutos é muito rápido. Eu ia falar uma hora. Eu ia falar uma hora. Não. Isso aqui pra mim é café pequeno. Nossa senhora. Olha o tamanho do mato aqui, gente. Olá, senhor. É que hoje tá pesado pra capinar. Tá pior, né? Oi? Hoje tá muito pesado pra capinar. Não. Aqui. Esse aqui é o capineiro. Aqui, ó. Ele marca aí, Francisco, então, ó. O senhor é muito rápido. Já tem 3 minutos já? Não, não deu nenhum. Não? Não. Seu Zé, eu já vi que o senhor consegue fazer. Agora deu 1 minuto. Ó, pode parar, eu já acreditei já. Oi? Já acreditei já. Já? Já. E olha que o chão tá pesado hoje, né? Tá. Ô, seu Zé, isso aqui é de Variant? Que é? De Fusca? Que é? Oi? Esse 1500 aí, que é? Isso aqui acho que era de Fusca, de Variant. Não, isso aí mesmo. É. É. É de carro, né? É. Volkswagen. É, Volkswagen. Então, Chico, dá pra acreditar? Agora dá, viu, seu Zé? Eu não vou mais duvidar do senhor. É, acho que o senhor consegue mesmo, seu Zé. Mas se o mato tiver muito tomado, aí não dá, né? Não. Aí é mais difícil, né? É mais difícil, mas não é tão difícil também, não. Tem que ter mais cuidado só, né? É. O senhor vai com nós até a porteira lá? Vou. Ó. Dá pra acreditar? Deu. Agora deu pra acreditar, viu? Na hora que o senhor falou, eu falei assim, ah, não é possível, ele errou. 4 minutos. Mas a terra tava levinha também. É, a terra mais leve, né? Vamos lá que nós vamos dar tchau lá na porteira. Oi? A pomada tá lá em cima. Tá bom. O senhor pega lá? O senhor vai usar ela? Tá em cima da paredinha, sim. Eu vou usar logo de noite, eu vou usar. Ô, Chico, nós esquecemos de um carro do carro de boi, viu? Quer contar ou deixar pra outra vez? Mas dá pra ficar emendado? Dá. Se não for demorar muito. Não, é rapidinho. Porque tem a corrente que segura. Ah, é verdade. Que segura o carro pra não correr bom abaixo. Uhum. Tem o colar, né? Tem o colar e tem a corrente pra segurar o carro pra não correr. Deixa eu pegar a pomada lá pro senhor não. Só isso que tava faltando. Ah, se eu tinha esquecido de falar, né? É. Que você vai pegar lá, Lê? Que ela vai pegar? A pomada. Não sei por que ela quer pegar. Ah, é porque ela deve ter guardado ela. Ah, acho que ela guardou e não sabe onde está. Guardou, não sabe. É, o senhor não vai achar, o senhor não vai saber onde está. É. Ela vai trazer e vai me dar na minha mão, né? É, de certo. Aí, Ale. Aqui, ó. Ela deve ter guardado. É, eu não ia achar. Lá, o senhor não ia achar. Onde é que estava? Em cima da paredinha, daí o senhor não ia achar. Põe no bolso que daí o senhor acha. Legal. Você quer receber ele ou o senhor não quer? Não, é seu. Então tá bom. Ela já deu. É, vamos lá. Tá ótimo. Vamos lá. Vamos lá? O senhor merece. Já fizemos duas gravaçãozinhas, né? Não, ficou ótimo, nossa. É, da jabuticaba e
Do café. E o café? Não, mas o senhor contou outras coisas também. O senhor não lembra. A gente falou mais coisa. É. Falou. Do bezerro, do enxofre. É. Tchau, seu Zé. Tchau, vai com Deus. Obrigado. Obrigado, viu? Não deixe de vir aqui de máximo 15 dias. Máximo 15 dias. Tchau, seu Zé. Tchau, vai com Deus, filho. Legal. Deus abençoe. Amém. Amém. É um golfinho, hein? Não, esse aqui é um Celta. Ah, é bom esse carro, viu? Oi? É bom esse carro. É bom. Econômico, né? Econômico, e quando quebra, tem peça, tudo, sabe? É muito bom. Aliás, ele quase não quebra, né? Esse carro não quebra. É difícil quebrar, é. Vou caçar mais coisa pra nós contar, viu? Beleza. Viu? Eu, beleza. Tchau, eu seu gosto Zé. Muito das suas histórias. Tá bom. Tchau, seu tchau. Zé. Vai com Deus. Amém. O bolo tá lá. Hã? O bolo tá lá pro senhor tomar tchau, café. Tá, e tem uns docinhos de leite. Tá, Deus te abençoe. Amém, seu Zé. É ótimo, né? Ele é, tadinho. Ai, seu Zé. Como que ele filma aqui? Eu filmo, eu faço tudo.